Então vamos lá. Primeiramente, bom dia. Vamos dar continuidade aí à aula de Kono. Na verdade, a gente vai encerrar esse conteúdo no dia de hoje, né? Para na semana que vem a gente ver o último assunto de geometria espacial, que é esferas, né? Também o último assunto do livro 4, para a gente dar início ao livro 5 e 6, que é o último livro do ano da gente, né? Dando início aí ao nosso terceiro e quarto trimestre, ok? Então, o que eu trouxe para vocês hoje foram as questõezinhas que eu tinha passado como tarefa de casa para vocês e trouxe 5 questõezinhas aí para a gente responder, né? Antes de começar aí a responder, eu vou dar esse tempo aí desse 1 minuto para chegar mais gente, né? Até para responder, passando esse 1 minuto, a gente inicia para valer aí 5 questõezinhas para a gente trabalhar, ok? Talvez chegue mais gente aí, até porque a outra aula está terminando agora. Então, o pessoal deve estar chegando aí nos links aí direito. Vamos só aguardar esse minuto aí. Vamos lá. Ok. Então, a primeira questão é essa aí. O raio da base de um cone equilátero mede 5 centímetros. Calcule a altura e a área lateral desse cone. Então, ele está dizendo que o raio da base, a gente tem um cone. Então, temos um cone. Ficou muito bonitinho, não? Mas ele está dizendo que o raio mede 5 centímetros. E ele está pedindo a altura e a área lateral. Só que ele disse para a gente que o cone é um cone equilátero. Todo cone equilátero, a geratriz é igual ao dobro do raio. Sempre. Tá bom? Então, todo cone equilátero, a geratriz é igual ao dobro do raio. Deixa eu ver quem é que está chegando aí. Grande Lucas, Alice, Vitório. Bom dia para vocês. Está começando agora, estamos na primeira questão aí. Eu trouxe essas questões aí para a gente trabalhar. São 5 questõezinhas só, ser bem rápido aí. O sol já está quente, calor está danado. Felizmente aqui onde eu estou não tem ar-condicionado, né? Então. E nem ventilador dá, porque se ligar o ventilador vocês não vão me escutar no microfone. Então fica complicado. Mas eu trouxe 5 questõezinhas para a gente fechar esse assunto de cones. E na próxima aula a gente encerrar o livro 4 com o assunto de esfera. Na semana seguinte a gente iniciar o livro 5 e o livro 6. Ok? Então, para quem não estava no começo aí, desse recado aí para o pessoal, muitos de vocês devem estar perguntando o porquê, né, de estar adiantando aí. Vocês vão ver isso com muitos professores também. Né? Temos que se organizar aí em breve. Vocês devem estar recebendo calendário já de provas, o termo prova mesmo, tá bom? Então vocês terão as provinhas de vocês aí presenciar para quem estava com bastante saudade aí de volta, né? As famosas PIs. Então vai estar de volta aí, a gente vai se organizar, né? Até lá eu explicarei como será a nossa forma, né, de fazer a prova, tá bom? Então, por exemplo, eu não vou colocar todos os conteúdos, né, de uma vez assim, pá, a prova vai ser tal dia e todos os conteúdos. Não, não vou matar vocês, sou bem sincero, né? Mas assim, eu vou listar os conteúdos que vai cair na prova e os conteúdos que forem abordados, vocês vão ter a aula, né, gravada lá no meu canal do YouTube, podendo assistir, né, reassistir elas para revisar à vontade, tirar dúvida comigo, aquele processo todo. Então, na nossa disciplina, nas duas disciplinas, matemática fundamental e trigonometria e geometria, temos essa vantagem. Todas as nossas aulas foram gravadas, né? Como eu já tinha dito a vocês, eu já imaginava que ia chegar um momento em que vocês precisariam fazer as provas, né? As provas objetivas de vocês. E eu sempre prezei, né? Eu sempre prezei, na verdade, em gravar essas aulas para quando chegasse esse momento vocês pudessem revisar. Né? Então, vocês pudessem fazer essa revisão da aula aí novamente,
e de forma mais tranquila você fazer uma boa prova. Se dá bem, claro. Até ano que vem mesmo, se você precisar de algum conteúdo, está lá no canal, ó. Você só é resgatar e dizer, ah, esse assunto eu já vi com o professor, vou lá no canal dele, vou dar uma estudada e relembrar tudo isso. Então, é uma vantagem muito grande para a gente ter essa mídia aí gravada e guardadinha para vocês, né? Em breve, essas aulas aí só vai ficar disponível para membros do canal, né? E aí eu vou avisar vocês tudo direitinho. Não se preocupe, eu não vou cobrar nada para vocês se tornarem membros. Quem tiver inscrito lá e que for meu aluno, eu vou lá automaticamente e promovo para membro do canal para poder assistir às videoaulas específicas, né? Uma novidade aí que antes tinha uma quantidade enorme, né? O YouTube exigia que tivesse uma quantidade de inscritos, usuário. Só que ele está mudando as suas políticas e em breve ele deve estar liberando para os usuários convencionais, né? Então, vai lá. Calcular essa questão aí, o raio da base de um cone equilátero mede 5 centímetros. Eu coloquei ali no, na figurinha. E todo cone equilátero, a sua geratriz é igual ao dobro do raio. Aí ele está pedindo para calcular a altura e depois ele pede para calcular a área lateral. Para calcular a altura, a gente vai usar essa relação, ó. G ao quadrado igual a H ao quadrado mais R ao quadrado. Tá bom? Essa relação aí é a relação que a gente vai utilizar para calcular a altura. Aí vamos lá. Geratriz é 2 vezes R. Então, 2R ao quadrado igual a H ao quadrado mais R ao quadrado. E quem é R? 5. Aí aqui eu vou ter 2 vezes 5 dá 10. 10 ao quadrado dá 100. Então, vai ficar 100, H é o que a gente está procurando. E o raio aqui é 5, 5 ao quadrado, 25. 25 está maior, é para lá menos. 100 menos 25 igual a H ao quadrado. 100 menos 25, 75. H vai ser igual à raiz de 75. Aí H é a mesma coisa que raiz de 75, eu posso escrever assim, é 25 vezes 3. A raiz de 25 a gente sabe qual é 5. E a raiz de 3 permanece aqui dentro. Beleza? Então isso seria a altura desse cone. Agora a área lateral. A área lateral é dada por 2πRg. Então duas vezes, vamos deixar em função do π mesmo. O raio é 5. E a geratriz é o dobro do raio, que é 10. Então, a área lateral vai ser 2 vezes 5, 10 vezes 10, 100. Então, 100π. Beleza? Então, essa seria a área lateral. Tranquilo, galera? Dúvida aí? Pode perguntar se tiver dúvida, fique à vontade. O chat também está disponível, vocês podem digitar, não se acanhem, né? E obrigado também, aproveito para agradecer as felicitações do dia do professor lá, muitos de vocês me enviaram. Eu compartilhei aí o máximo que eu pude aí nas redes sociais. Aí chegou uma hora que o dia do professor também não foi de folga, né? Então tive que fazer umas coisinhas. E aí não deu para dar conta de postar todos, né? Mas sintam-se agradecidos. Eu agradeci individualmente a cada um lá, pelo zap, pelas redes sociais, que o pessoal estava parabenizando. Tá bom? Segunda questão. A área da secção meridiana de um cone reto é igual à área da base do cone, né? O raio da base é igual a 1 metro. Calcula a área lateral desse cone. Então, veja, está dizendo que a área da secção meridiana de um cone é igual à área da base, né? O que é secção meridiana? É quando eu dou um corte na vertical do cone. E aí a secção meridiana. O cone, esse camarada aqui. Quando eu dou esse corte, né? Quando eu dou esse corte aqui, ó, na vertical, eu gero uma, né, secção meridiana. Ele está dizendo que a área dessa secção, que é a área de um triângulo, que eu tenho aqui, ó, o dobro do raio, então 2R, que multiplica a altura. Que é exatamente igual à altura do cone. Ó, a altura do cone é igual. O raio aqui é o R.
Ele está dizendo que é igual à área da base. Então, eu estou afirmando que o cone, lá, a minha secção lá, que eu tenho base, vezes a altura dividido por 2, é igual à área da base, que é π, r quadrado. Aí a base lá é 2r. Aí ele diz o raio da base é igual a 1, né? A altura está aqui, o h. E aqui eu tenho 2. Aqui eu tenho π, eu vou dizer que é 3, tá bom? O raio, 1. Aqui também é 1, né? Para substituir, 2 vezes 1, 2, aí corta. Só vai sobrar h, que é igual a 3 vezes 1 ao quadrado. Então, 3 vezes 1 dá 3. Então, achamos o h, é 3. Aí ele pega a área lateral, né? Ó, a área lateral, para a gente encontrar ela, é necessário a gente encontrar a geratriz. Então, fazer o cálculo da geratriz aqui, ó, usando aquela relação. Geratriz é o que a gente está buscando, H é 3 e o raio é 1. 3 ao quadrado, 9, 1 ao quadrado, 1 mais 9, 10. Então, a geratriz é igual a raiz de 10. Então, a L vai ser igual a 2 vezes π, que a gente disse que era igual a 3 aproximadamente, vezes o raio, que é 1, vezes a geratriz, que é a raiz de 10. Então, a área lateral vai ser 2 vezes 3, 6, vezes 1, 6. Então, 6 raiz de 10. Beleza? Tranquilo até aí, galera? Vamos lá. Terceira questão. O ângulo central de um setor circular mede 60 graus. E o raio desse setor é 4 centímetros. Calcula a área do setor circular. Ó, então, quando a gente fala de setor circular, foi aquele caso que eu disse que ó, o vestibular, principalmente o SSA, ele pode te dar uma situação como essa. Ele te dá esse ângulo aqui de 60 graus, diz que o raio é 4, e ele pede essa área desse setor. A área de setor circular é lembrar que isso pode ser uma grande circunferência, ó. Pode ser uma grande circunferência de raio 4. Então, é só usar a regra de 3. A área do círculo todo, πr² ao quadrado, equivale a 360 graus. E 60 graus equivale justamente à área que a gente está procurando, chamada de área de setor. Okay? Aí aqui, vamos lá, vamos simplificar. Ó. 60 por 60 dá 1. E 360 dividido por 60 vai dar 6. E aqui eu já vou substituir, tá bom? Π igual a 3. Então, para a gente resolver aqui, ó, π é 3 e o raio é 4. Então, 4 vezes 4 dá 16, vezes 3, 48. Então, a gente vai ter isso aqui, ó, 48. 6 e 1. Aí agora é meio pelos extremos, tá bom? Então, 6 vezes a área do setor e 48 vezes 1. A área do setor vai ser igual a 48 dividido por 6. E aí vocês vão ter 8 como resposta. Facinho, facinho. Só regra de 3. Beleza? Quarta questão, determine a altura de um chapéu de cartolina de forma cônica, construída a partir de um setor circular de raio 15 centímetros e ângulo central de 120 graus. Né? Ó, nesse caso aqui, como ele não tem a área, então necessariamente a gente não vai precisar calcular o... A gente não vai precisar, como é que eu posso dizer? Fazer aquela regrinha de 3 para calcular a área. Né? A gente vai lembrar do seguinte, como ele quer a altura,
Essa área que a gente vai calcular, que é a área, por coincidência, é a área lateral, ela pode ser dada por essa fórmula, 2πRg, e também tem a relação com o ângulo. Quem lembra aí do ângulo aí? Quem lembra da formulazinha do ângulo? Pode nos ajudar aí a lembrar. Como é que eu calculo um ângulo de um cone? Se esquecer da fórmula, você pode, aí você apela para a regra de 3, tá bom? Você lembra que a área, né, pi r quadrado equivale a 360, o ângulo que a gente está procurando equivale a justamente a área, né, que por coincidência é a área de setor circular aqui, ó, 2πRg, área lateral, tá bom? 2πRg, aí pi corta com pi, um R contra com esse R. Aí a gente vai ter 2 vezes 360, que é 720 G. Então, 720 G, que é igual a R θ. Quando eu jogo o R para cá, então eu vou ter esse valor. Pode ser feito dessa forma, né, ou pode ser feito em radianos, tá bom? Você pode fazer em radiano numa boa. Como é que seria em radiano? Ao invés de 360... Eita, era para eu apagar aqui. Ao invés de 360 aqui, você coloca 2π e vai fazendo a conta normalzinha, tentando encontrar o ângulo θ. Tranquilo? Vamos lá, quem encontrou... Ah, θ a gente já viu, que é igual a 120 graus, que foi dado aqui. Como ele está pedindo aí a altura, então a gente vai ter que usar essa relação aqui. Só que para usar essa relação, a gente tem que encontrar esse raio da base. Por quê? Aqui, quando ele dá a figura, ele diz que aqui é 120 graus, ele diz que o raio aqui é 15, significa que isso aqui é a geratriz do cone. Falta a gente encontrar esse raio aqui, o Rzão. A gente tem a geratriz igual a 15. Até agora a gente tem essa informação. 15 ao quadrado, a altura é o que a gente quer, falta o raio. Por isso que eu disse que tem várias fórmulas que você pode calcular. Tem essa aí e tem a formulazinha do ângulo θ, né? Você pode encontrar já diretamente também, que tem em função dos ângulos, tá bom? E aí, qual vocês preferem? Digita aí no chat. Quer que faça pela área, que é mais demorada, ou pelo do ângulo teta? Qual que vocês preferem? Pelo ângulo, né? Que é bem mais rápido mesmo, isso mesmo. Então, colocando aí a formulazinha do ângulo. Bom. Então, colocando aí a formulazinha do ângulo. Vamos lá. Ângulo é pi g, ou pi r dividido por g, né? Deixa eu apagar aqui. Vamos lá, anota aqui, rapaz, tá sem espaço. E agora o lápis não quer escrever, agora deu. Peraí, pessoal, deixa eu consertar aqui. Peraí que eu vou ter que, rapidinho, só desconectar o PowerPoint para conectar de novo, porque a caneta não quer escrever. É rápido, estou por aqui ainda. Vamos. Deixa conectar novamente. E a gravação ficou toda maluca aí e retomou a gravação agora. É por isso que eu tô dizendo, tava doido aqui. Acho que deve ser o calor no computador. Então deixa só memorizar aí rapidinho. Pronto, eu acho que eu já posso passar.
ficar memorizado aí. Então, só para quem está retomando aí, se for assistir a gravação da aula aí, né, teve um problema técnico aí, vocês viram aí durante a aula, mas retomamos aí já com a solução. Vamos para a quinta questão. Calcula a área da secção meridiana de um cone circular reto de raio R igual a 6, sabendo que a geratriz mede 8. Né? Então, ele quer saber a área da secção meridiana do cone. Né? Então, para saber essa área, né, essa área da secção é assim, ele tem um corte, como é meridiano, então um corte na vertical. E aí, essa área é um triângulo que tem altura e base igual ao dobro do raio. Então, altura e base. Para calcular essa área aqui, a gente vai calcular base vezes altura e por 2. Substituindo a base, 2R vezes H são 2. Corta esse 2 com esse 2, então só vai sobrar R vezes H. A gente só precisa disso, ó, o R vezes o H. O R a gente já tem, só basta achar o H através da relação. Geratriz ao quadrado igual a H ao quadrado mais R ao quadrado. Geratriz é 8. H é o que a gente quer. R é 6. 8 ao quadrado, 64. H ao quadrado, 6 ao quadrado, 36. 64 mais 36. 64 mais não, menos, né? Foi mal. 64 menos 36, a gente vai encontrar 28. Então, H vai ser igual a raiz de 28. Bom? Aí deixa assim mesmo, raiz de 28. Então, o raio é 6. E H raiz de 28 seria a nossa resposta aí. Beleza? Tranquilo, meu povo? Então, ó, agradeço a vocês, né? Antes de agradecer, perguntar se vocês tinham alguma dúvida na aula. Alguma dúvida referente a cones? Tem vídeos no meu canal falando de cones aí, de diversos outros, vídeo para o terceiro ano, vídeo para o pessoal do pré-vestibular. Você pode assistir lá à vontade, tem mais questões para tirar dúvida lá. Mas fique à vontade para tirar dúvida comigo pelo Zap, comentário lá no canal, fique à vontade. Vocês têm um leque de situações aí, ok? Então, agradeço de coração a presença de vocês na aula de hoje. Desejo uma boa semana aí para vocês. E não esqueçam, né? Como eu falei no começo, as datas das provinhas vai vir em breve aí, a gente vai marcar nossas datas, deixar bem bacana, tá bom? Como eu disse a vocês, eu vou fazer uma prova bem bacaninha, mastigar bem o assunto. Então, não vou colocar todos os assuntos uma vez, nem que a gente faça 10 provas, mas que seja com os assuntos separadinhos, para vocês não terem que misturar. 10 provinhas, vamos dizer, ah, se a prova tem que ser 15 questões, então a gente faz 3 provas de 5, separadinho, tudinho direitinho. Como temos aí três momentos, a gente se encontra nesses momentos aí, a gente tem aulas aí, se for no horário de aula, então a gente faz isso aí direitinho para ter que vocês trabalhar de forma tranquila. Sabe que pode contar comigo em tudo, ok? Então, meu abraço, meu agradecimento e até sexta-feira, tá bom? Às 7h30, sexta-feira, tá bom? Tchau,